Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, espero que sim. Tô iniciando mais um vídeo, espero que vocês gostem. Tô aqui no mesmo lugar do outro vídeo passado porque tá muito calor dentro de casa, gente. Então, tô sentada aqui. Como vocês viram, acabei de almoçar. O prato tá aqui, ó. Almocei aqui fora. Tô criando coragem para poder levantar, gente, tomar uma água, lavar esse prato aqui. Porque minha filha já lavou a louça, né? Então tô criando uma coragem para poder levantar. Mas eu vou virar a câmera antes de entrar para dentro de casa, vou virar a câmera e vou subir ali em cima para vocês verem como que tá o sol quente hoje. Gente, tá muito calor mesmo. Então vamos embora pro vídeo. Gente, olha para isso. Olha que solzão. Tá muito calor mesmo. Calor demais, pessoal. Olha como que tá. O céu, o sol bem aqui em cima de mim. Tá bastante abafado, gente. Deixa eu descer, sair desse sol aqui. Então, gente, vocês viram como que tá quente? Como que o sol tá pelando? Tirei essa cola dali. Vou poder guardar aqui, ó. Prontinho, guardei. Agora eu vou beber uma água e vou descansar o almoço. Então, gente, ó. Já lavei a louça todinha do almoço. Não vou secar, vou deixar aí escorrendo. A pia aqui, ó, tá limpinha, minha garrafinha de água. Coloquei aqui um feijão de molho. Ó. Feijão de molho pra cozinhar pra janta, né? Já tirei também a carne da janta que tá aqui descongelando, ó. Sobrecoxa. Aqui, gente, ó. Tá descongelando. Agora eu vou descansar. O almoço, vou assistir. Antes de temperar, gente, o frango, vou recolher essas roupas aqui, todinha, porque já secou, né? Tem a mais de bom antigamente, né? Esse amaciante é gostoso, né? Posso fazer compra, vou comprar. Olhando na câmera assim, o frango temperado é tão bonitinho. Quer que eu termine? Da câmera dá pra ver melhor sua barriga. Tá crescendo. O feijão tá quase cozido. Esperar a cebola dourar pra poder colocar o frango pra depois fazer o arroz. Eu vou comentar.
Conseguiu colocar, não? Então, gente, ó, já cozinhei o feijão. O feijão tá aqui cozidinho, ó. Cozidinho. Agora eu vou temperar. Então, gente, coloquei o alho ali pra dourar, né? O arroz já ficou pronto. Vou virar a câmera pra mostrar a vocês que o arroz já ficou prontinho. Ele tá soltinho. Então, gente, enquanto a janta fica pronta, vim aqui em cima mostrar a vocês como que tá o céu. Não dá pra vocês verem, né? Deixa eu apagar o flash. Não dá pra vocês verem, mas o céu tá bem estrelado, gente. Bem estrelado, então nada de chuva por aqui. Vou lá terminar de fazer minha janta, vou mostrar pra vocês. Fiz arroz, fiz macarrão, fiz no almoço, gente. Né? O frango tá quase pronto, o feijão tá no fogo. Vou mostrar a vocês lá. Fazer uma saladinha de tomate. Come só um pouquinho. Feijão. Arroz. Vai comer o quê? Dois macarrão. Toma vergonha, comer dois macarrão. Macarrão e a carninha. Então, gente, todo mundo aqui já jantou. Agora eu só vou lavar a loucinha aqui bem rapidinho. Porque são só os pratos. Esse copo que você bebeu o suco na hora do almoço. Eu, hein?
hora que eu dormi bem à tarde. Aí eu tô com sono. Eu deito, o sono sai. Eu deito, aí quando dá meia-noite, uma hora da manhã, Acorda, eu né? acordo. Pra ir no banheiro fazer xixi. E perde sono. Eu queria dormir a noite toda. Prontinho, gente, ó, louça lavada. Agora é 8h46 da noite. Claro que é da noite, né? Louça lavada. Fogão tá limpo. A bonitinha tá aqui. O outro ali na sala vendo televisão. Já escovou o dente? Então vai escovar o dente logo. Que eu já vou escovar o meu também. Então, gente, olha, eu vou encerrar o vídeo aqui nessa paz, né? Não vou me mostrar porque estou toda descabelada. Porque estou toda descabelada, né, gente? O flash estava desligado, mas eu liguei agora. Já lavamos a louça, já jantamos. Tá todo mundo já de barriguinha cheia. Então, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Um beijo no coração de cada um.